Bom dia, Brasil. Bom dia, planeta. Estamos aqui, senhores, na cidade de Carvão. Coal Township. Como vocês puderam ver... Não, deixa eu desligar aqui o time-lapse. Vocês acabaram de ver amanhecendo o dia, né? Deixa eu desligar a câmera. Ó, acabou de ficar pronto agora. 10 horas da manhã, 10 e 4 da manhã. O cara acabou de me entregar a nota, vou puxar pra frente. E eu estou feliz por causa que eu acho que nós estamos indo pegando carga direcionado pra casa. Isso é muito bom. Deixa eu guardar minhas vitaminas e ficar bonita ali, que eu tava tomando elas ali agora. Pra nós poder pegar a estrada, senhores. Tá aqui a nota. O povo não para de me ligar. Indiana, vou atender não. Cheio de scam me ligando. Quer ver, ó? Vou atender pra ver, ó. Escuta. Hello? Michael? Yeah, he's my dispatcher. Did you try his number? Complicado, senhores. Muito complicado. Porque assim, é um monte de ligação que me liga toda hora, o tempo todo, sabe? Toda hora, sem parar. E eu nunca sei se vocês estão me ligando por causa daqui de onde eu tô, ou se é por causa da MKN. Que nem aqui agora, era por causa da MKN. Estava tentando falar com Pestana. Pestana é nosso novo motorista da MKN. E Pestana não atendeu o telefone. Deixa eu falar para ele aqui agora que ele tem que atender o telefone, que o pessoal do broker tá ligando para ele. Juan Pestana. Pestana, senhor, bom dia. O pessoal me ligou aqui, acho que é o broker que ligou. Tava tentando ligar para você aí ou pro Michel e não conseguiu falar com nenhum de vocês dois. Eu falei para ele para dar um tempinho de um minuto e ligar de volta, que eu ia pedir vocês para atender. Vamos ver se funciona. Bom, senhores, vou puxar para frente ali, vou tirar do caminho aqui. Vamos parar lá na frente, onde é que tá aquele caminhão branco lá. E aí eu tenho que entrar em contato com o meu despachante para falar para ele que eu tô vazio, que eu não falei ainda. Olha, ele já acabou de cutucar aqui, ó. Bom dia, você está vazio? Você tem as horas disponíveis para chegar em casa? 10:06, agora são 10:08. Just in time. Deixa eu responder ele aqui, senhores, depois nós falamos aí. Meu despachante falou que está chegando no escritório. Tá chegando no escritório, parece que tem big money on the screen. Parece que tem carga boa na tela do computador. Graças a Deus, tomara. Vamos puxar pra frente? Vou levar vocês lá atrás comigo pra vocês poderem ver como é que tá. Ah, eu coloquei um calço. Esqueci, senhores. Tá vendo como é que o calço ajuda? Você tem que dar aquela resinha, puxar o freio e lá tirar o calço. Como é que ficou limpinho? Top, né? Que diferença. Mas não tirou tudo não. Aquela mancha que eu falei, lembra? Tava manchado. Não tem jeito. Por mais que eles tentam fazer o negócio, não fica 100% ainda. Ainda não fica 100%. Vamos dar uma olhada na criança? Depois da chuva? Lavei debaixo de chuva, lembra? Ó. Que diferença, me bates. Que diferença, o caminhão limpo é outra coisa. Fala a verdade, vai vendo. Aham. Uh-huh. Olha Max, coisa linda. Dá até pra ver aqui agora.
Pronto. Agora sim, a gente puxa pra frente. Só pra poder dar o espaço de fechar a porta e mover o eixo de volta, que é mais ou menos aqui assim. Aí a gente puxa o freio da carreta. Somente. Se quiser puxar os dois também pode. Do cavalo e da carreta. Cavalo, carreta. Repita comigo. Cavalo, carreta. De novo. Agora é o Chico Grilo. Oi, Chico. Lição 880, tudo certo. Voltou normal. Voltou? Graças a Deus, que bom. Top da galáxia. Esse caminhão parece computador, com aqueles computador velho. Tem que dar um restart. É o Windows 80. É isso, isso. Show de bola. Manda bala aí. Tá bom, falou, até mais. Oh, esqueci, tô indo falando com o Chico, sendo que eu tenho que fechar a porta. Oh, desligar aqui, me vai. Coisa errada aqui. Ah, apagou agora. Porque nunca aconteceu isso, de eu desligar e ele ficar ligado. Ok, aí você já sabe. Você já sabe como é que é. Puxa essa aqui. Espera o negocinho tá pra dentro. Graças a Deus, tá limpa. Uns pedacinhos de papel básico ali. Não atrapalha nada não. O cheiro tá maravilhoso. Minha preocupação maior é com o cheiro. Tá limpo, senhores. Top da galáxia. Isso aí. Ó, dá pra ver eu aqui também. Pra não sujar a bundinha da carreta. Você vem pra cá pra fora. Olha o tanto de coisa no chão aí. Mais um pra vocês aí. Me vai, larga desse porco, me vai. Eu sei. Tá errado, senhores. Mas olha aqui o tanto aqui que eles põem, que eles jogam. Isso aqui era pra eles tirar lá dentro. Engraçado. Olha só o que eu descobri aqui agora. Eles lavaram a carreta na parte de baixo e na parte de cima não, ó. Olha lá. Tudo cagado. Eu tava molhado, não deu pra ver. Ai, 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 ai. Eu vou te falar, viu? Anyway. Pra lá, já foi. Próximo eu vou prestar mais atenção. Aí. Bora! Agora solta só o freio do cavalo. Engata uma ré. É. Sambando na pontinha do pé. Engata a ré. É. Tá vendo aí? Me vai, onde é que você vê essa música? Me vai. Quando era criança pequena, lá tava curi. Tinha um vizinho lá, uma vizinha que ficava botando essa música alta o dia todo. O negócio ficava impregnado na cabeça. Tipo aquela. Mobiliadora real, preço e prazo sem igual. Peçanha 315. Já falei pra vocês. Anyway, vambora. Partiu? Encostar ali. Vamos lá. Deixa eu ver como esse logbook tá. Tá, tem que estar aqui no. Supostamente eu tô de folga agora.
supostamente eu tô de folga aqui ainda. Entendeu? Vou encostar ali. Quero chegar em casa. Quero dar uma limpada aqui nesse caminhão aqui por dentro, que tá muito sujo. Trocar esses lençol, cuidar tudo cheio de gordura, comida. E também com o suor do meu corpinho. Parar naquele canto ali. Não tem carga ainda, sabe? Aí não adianta sair daqui andando agora não. Senhores, 2 horas e 45, 46 agora da tarde. Ainda estamos aqui. E agora que saiu uma carguinha pra nós, que não é pra hoje também, é pra amanhã. E vou colocar aqui na tela aqui pra vocês poderem ver o lugar que nós estamos indo. Vai vendo. Só pra não perder o costume. Nós estamos aqui no meio das montanhas, que é coisa linda aqui, ó. Eu vim nessa Rota 80, isso aqui é a Rota 80. Acho que não vai mostrar, não. Vai mostrar, não, titio? Aqui, apareceu. Rota 80, Pensilvânia, um dos estados mais bonitos dos Estados Unidos. Questão de natureza e tal, não tem igual. E aqui... nós viemos passando aqui por dentro, aqui, ó, fazendo curvinha aqui na beira desse rio, depois pegamos para aqui lá, não sei o que foi, à noite não deu para filmar nada, enfim. Agora vamos pegar umas curvinhas para aqui afora até pegar a Rota 81. Essa daqui é 81 aqui, ó. Só que vai ser só amanhã cedo, não vai ser agora. Enfim, vamos parar nesse posto para abastecer. Vamos vir carregar aqui em... esqueci o nome do lugar, Manchester, eu acho. Isso. Manchester, Pensilvânia. E vamos pra casa, senhores. Olha lá. Massachusetts. Tudo isso amanhã. A partir de 6 horas da manhã por aí. 6 horas eu tenho que acordar. Eu só queria mostrar isso pra vocês, sabe? Só pra não perder o costume. Como eu já falei pra vocês, esse trabalho aqui é maravilhoso. É muito fácil de fazer. E assim, vou voltar ali para meus aposentos para poder assistir Netflix. Tava assistindo o Narcos novo que saiu, o último. Tava assistindo também um tal de You, que é Você. Eu não sei se tem no Brasil esse show, muito bom também. E agora vou voltar ali para trás de novo, fazer uma comidinha, assistir um filminho e esperar amanhã. Vou deixando vocês por aí, porque não tenho o que falar. Beijo. Por agora tô de bom. Paguei com banho, around the world, my feet will tell me where to go. I'm not afraid to step outside and see the world for what it is. No, spending all my time with people that I barely know. You may have thought that I was lost, but all I need is room to grow. And then home to put a flower in your hair. But you should know. I'm
Se por acaso alguém falar pra você assim, ó, vambora fazer um hambúrguer na chapa, me vai, dentro do caminhão. Não faça, que não funciona. Olha a fumaça. Dá pra ver? Dá pra ver? Dá pra ver? Hã? Mas que parece que tá ficando bom, tá. Mas que dá muita fumaça, dá. E depois pra limpar isso? Tinha que ter um sugar aqui, ó, em cima do papo. Ha ha ha.